Opa, e aí pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Diogo e seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Diogo Desenha. E nesse vídeo de hoje, pessoal, eu vou estar ensinando a como desenhar passo a passo o Rinnegan dourado do personagem Momoshiki do anime Naruto, tá bom? Consegui falar certinho sem errar, isso foi bom. Então tá, pessoal, vou usar aqui hoje um lápis HB3 da Maped para fazer o esboço, tá, do desenho para iniciar, né? Você pode usar qualquer lápis que tiver na sua casa aí que vai ficar bom também, tá bom? Para finalizar o desenho depois, vou usar também uma canetinha Nanquim da Unipim ponta 08 para fazer a parte da arte final, beleza? Então, sem mais enrolação, já não esquece, pessoal, de deixar o seu like aqui embaixo, tá? Antes de começar o vídeo aí para ajudar o canal, né? Também não esquece de se inscrever, tá? Que você se inscrevendo e ativando o sininho, você não perde os próximos vídeos, beleza? Então, bora pro vídeo. Vamos iniciar aqui o desenho então, pessoal. O primeiro passo aqui é começar não com um círculo dessa vez, é diferente, tá? Vamos fazer primeiro. Eu vou fazer mais aquele olho Rinnegan mesmo da testa dele, tá? Não vai ser o olho, os olhos normais, tá? Vamos lá então. A gente faz primeiro uma linha nesta parte de cá, ó. Ela é uma linha bem, vamos dizer assim, ondulada, vamos dizer assim, né? Mais encurvada, ó. Dessa forma assim, tá? Na parte de cá aqui, ela tem que ser um pouquinho mais gordinho. Vocês vão fazer agora aqui, ó. A gente faz um pouquinho mais fino nessa parte de cá, ó. E vai engrossando até chegarmos aqui, ó. Mais ou menos aqui assim é um pouco mais, vamos dizer assim, mais gordinho o círculo aqui, ó. Até fecharmos nesta base aqui, ó. Então a gente vai deixar desse jeito assim, tá? Fazendo assim a primeira parte. A gente pode colocar agora bem aqui no meio, tentar achar o meio da linha aqui, ó, e fazer um círculo primeiro. Primeiro círculo, né, do Rinnegan, tá? Ele é um Rinnegan ao contrário, como é um Rinnegan da testa, né, fica ao contrário. A gente faz um outro círculo aqui, ó, mais ou menos nesta parte de cá também, tá? Ok? E colocamos já de novo aqui um outro círculo também aqui, ó. Esse aqui já encosta aqui na borda e vem só pro lado aqui, ó. Então já chega a encostar aqui nesta bordinha do lado, né? O outro é a mesma coisa. Agora os outros de cá, como é só o círculo já tá encostado aqui nesta borda, a gente faz só a linha em cima, ó. Primeira linha aqui, a gente faz mais uma outra linha aqui também e para finalizar mais uma lá em cima também, ó. Mesmo esquema aqui embaixo também, a gente faz a linha aqui, só vai encaixando. Aqui são mais duas, né? Desta forma assim vai ficar aí o olho do Momoshiki, tá bom? Para iniciar, né? A gente pode colocar agora uma linha na parte de cá também, para dar aquele efeito, né? Na parte da testa do personagem ali. Colocamos mais uma outra linha aqui também, ó. E na parte aqui de baixo a gente pode fazer uma descida para cá também, ó, que seria a parte dos detalhes da sobrancelha do personagem. Pode encurvar um pouquinho mais aqui também, tá? Se tiver dificuldade aí, pessoal, você pode ir pausando o vídeo, tá? Faz bem devagarinho aí que você vai conseguir, eu tenho certeza. Vou só retocar um pouquinho mais o círculo aqui, ficou um pouquinho mais pontudo nessa parte de cá, então a gente faz assim, ó. Deixando um pouquinho mais pra cá, ó. Mais ou menos assim. Agora eu vou usar a canetinha Nanquim, tá? Vou fazer todinho o contorno desse desenho, né? E assim que eu finalizar o contorno, eu volto aí pra gente colorir esse olho, beleza? Bom, pessoal, finalizamos aí então, né, o Rinnegan dourado do personagem Momoshiki, tá? Vou usar aqui três cores, né, para fazer essa parte aqui do olho. Também vou usar quatro cores, né? Vou usar o preto também, ó. Vou usar duas cores da Maped, tá? O marrom e o preto da linha Color Peps da Maped e o laranja e o amarelo da linha Super Soft da Faber-Castell, beleza? Vamos lá então, para a primeira parte aqui, eu vou pintar toda essa parte aqui do desenho de amarelo, tá? Passar ali com um tom bem fraco. E bem devagarinho assim, ó. Tentar passar o mais leve possível sem apertar muito o lápis, tá? Vou fazer toda essa parte da camada aqui e já volto aí para fazer o restante da coloração, tá? Lembrando, pessoal, que essa parte de cá é apenas mesmo para cobrir aqui, né, a parte do amarelo, tá? Não precisa ser bem forte essa pintura, a primeira pintura do desenho, né? Vamos vir agora com um lápis marrom e vou passar uma camada leve aqui nessa parte de cá, ó. Sempre tentando fazer aqui nesses movimentos mais circulares, tá? Principalmente na parte de cá, ó. Vou descer um pouquinho a camadinha aqui, ó. E fazer uma curva mais ou menos assim, ó. Pra dar um pouquinho o efeito de sombreado nesta parte de cá do olho, tá? Somente nesta parte de cá, ó. Não precisa passar muito forte o lápis também, pra não ficar marcado depois da tua pintura, tá? Mais ou menos assim, ó. Só pra gente ter uma noção de onde vai ficar a parte da sombra, né? A gente vai colocar um pouquinho de sombra na parte de cima aqui também, ó.
para dar um efeito mais de profundidade aqui na base do olho, tá? E a gente pode ir entrando com essa sombra para dentro aqui, ó. Colocando um pouquinho para cá, ó. E vai colocando assim até chegarmos na parte que a gente quer aqui no desenho. Beleza. Feito isso, então, a gente pode colocar um pouco de sombra aqui também. Só que aqui um pouquinho mais leve, tá? Mesma forma, a gente vai entrando um pouquinho aqui para dentro, ó, e vai levando para fora, ó. Aqui também a mesma coisa. E faz em toda essa parte de cá, tá? Feito isso, então, a gente pode pegar agora o lápis amarelo e já dar uma forçadinha um pouquinho mais nessa parte do Rinnegan aqui, ó. Vem fazendo uma rima de força para mesclar as duas cores, tá? Não se preocupe que o amarelo e o marrom aqui, mesmo sendo de cores de lápis diferentes, né? Por exemplo, da Faber-Castell e da Maped, ele se mistura, tá, pessoal? Pode ir fazendo aí. Vamos tentar fazer a parte mais forte aqui, ó, e deixar um pouquinho mais leve na parte do meio, tá? Vai dar um efeito também de profundidade também no desenho aí, ó. Dá um pouquinho mais de forma no desenho, né? Perfect. Quando chegarmos aqui no meio, pessoal, da parte do olho aqui no meio, a gente pode deixar um pequeno círculozinho na parte de cá, ó, pra dar uma sensação um pouquinho mais de luz ali no desenho também, tá? A gente pode vir com ele mais forte aqui nas bordas, né? Vem entrando aqui para dentro, ó, e deixa um pouquinho mais fraquinho na parte aqui da linha do meio, ó, para dar esse efeito aí, né? Como se fosse uma parte de iluminação aqui no desenho também, tá? Ó, mais ou menos assim, ó. Faça sem pressa, pessoal. Faz bem devagarinho. Você pode ir pausando o vídeo caso você tenha dificuldade. Vai pausando o vídeo, faz bem devagarinho que você vai conseguir. Eu tenho praticamente certeza que vai conseguir, tá? Feito isso, então, a gente dá uma retocadinha agora com o marrom de novo aqui, ó. Somente nas bordas aqui. Deixa um pouquinho mais iluminado aqui na parte do meio, tá? Ó. A gente pode fazer a mesma coisa aqui também, ó. Deixar um pouquinho mais forte aqui. Vai dar uma sensaçãozinha também aí. Um pouco mais de volume, né, de profundidade também no desenho. Pelo menos assim. Feito isso, então, a gente vem agora com o laranja, tá? E dá uma passadinha um pouquinho mais forte agora aqui, ó, para mesclar bem essa cor aqui, deixar um pouquinho mais, vamos dizer assim, como se fosse um sombreado mesmo, que estivesse batendo uma sombra ali, né, na parte do Rinnegan, tá vendo? Pode passar com força agora, pessoal. Como já tem o marrom por baixo ali, não vai sofrer muita alteração, tá? A parte da cor aqui, então vai ficar mais fácil. Vai ficar também mais bonito, né, de identificar aqui a sombra do desenho também. Vocês podem ver como que tá ficando. Se caso ficar muito forte de vocês, vocês vêm com o amarelo novamente, tá? Passo o amarelo de novo, que vai dar uma cor mais bonita também ainda. Então é só ir mesclando aí. Se ficar muito forte, passa o amarelo. Se ficar muito fraco, passa um pouquinho mais do laranja também. Vem retocando todas essas partes de cá onde tem sombra, a gente vem retocando, ó. Se quiser deixar, como é um olho dourado, né, pessoal? Se quiser deixar um pouquinho mais de efeito também na base do olho, a gente pode entrando com essa sombra um pouquinho mais, ó. Pode entrando um pouquinho mais com a sombra, que vai dar um efeito mais vivo no desenho, tá? Mas daí vai de cada um, né? No meu caso aqui, eu não quero colocar muita, muita sombra no lado de cá, tá? Quero deixar mesmo só na parte daqui, ó. Parte aqui do olho e nas partes aqui das laterais, tá? Pode deixar um pouquinho mais aqui, se deixar mais profundidade aqui também, pode deixar um pouquinho mais escuro, ó. Desta forma assim. O desenho vai ficar também bem bonito, tá? Você pode brincar à vontade aí, né, com o seu desenho, beleza? Feito isso, então, pessoal, agora vamos usar o lápis preto, né, para fazer só essa partezinha do contorno aqui, mais leve, ó. Deixar um pouquinho mais de profundidade também aqui, mas passa bem levezinho esse preto mesmo aqui. Se passar muito forte, só vai ficar muito marcado, tá? E a gente não quer, né, que nosso desenho fique marcado com aquelas linhas pretas, né? Então a gente passa somente mesmo aqui na parte de cá, ó. Só na parte das bordas mesmo. Efeito muito legal no desenho aí. Vai ficar um pouquinho mais escuro também a parte, né, de dentro aí do olho, tá? Então é isso aí, pessoal. Feito isso, nosso desenho já tá praticamente pronto. A gente pode colocar um pouquinho de sombra aqui também, ó. Pra dar um detalhezinho a mais. Se você quiser colocar sombra aqui, vai colocar um pouquinho mais de sombra aqui também, tá? Mas daí fica a seu critério aí, né? Eu não vou inventar muito aqui não, para não estragar o desenho, tá? Se você quiser, né, fique à vontade aí, tá bom? Beleza, pessoal, é isso aí. Finalizamos aí então o nosso olho Rinnegan dourado do personagem Momoshiki. Eu espero realmente que vocês tenham gostado desse vídeo, tá, pessoal? Não esquece, se você gostou, né? Como sempre, dá aquele like aí, tá? Pra fortalecer o canal aí, pra ajudar, né?
E também não esquece de se inscrever para você se ajudar, né? Assim você não perde, né, os próximos vídeos aqui do canal Diogo Desenha, tá bom? Forte abraço a todos vocês, muito obrigado pelo carinho de sempre e até o próximo vídeo. Fui!